Essa semana eu recebi uma pergunta de um seguidor aqui do canal que dizia o seguinte: Negritinho, mais lindo da Europa, como que anda Portugal? Será que ainda vale a pena? Como que estão as coisas por aí? E eu vou estar falando agora, literalmente agora nesse vídeo, tá? Se você quiser saber exatamente a minha opinião e o que que eu acho, o que que eu ando vendo aqui em Portugal, preste atenção nesse conteúdo aqui. E se for possível, já deixa seu like aqui e manda para aquele amigo seu que está se preparando para vir para cá. Preste atenção aí e vamos que vamos, que aqui é sem enrolação e direto ao ponto. Pessoal, é o seguinte, eu gosto de fazer vídeos falando literalmente a realidade. A minha realidade, o que eu costumo enxergar, o que eu costumo ver, e eu venho aqui passar isso para as pessoas, venho passar isso para frente. Tem gente que gosta, ok. Tem gente que não, ok também, tá? A minha intenção aqui é fazer a minha parte. Então, nesse vídeo aqui eu vou estar te falando como que anda Portugal, como que anda as coisas aqui. Para você não quebrar a cara, para você vir para cá preparado para poder desenrolar a sua vida. Ainda mais agora com esses benefícios todos que tá tendo por aí. Pessoal, tô na casa da Bia. Deixa eu girar aqui para mostrar um bocadinho para vocês desse lugar maravilhoso. Pessoal, você que tá vindo do Brasil para cá e gosta dos negócios, gosta de empreendedorismo, se você puder morar pro lado de Cascais, né, é muito top para você, que aqui é um excelente lugar para você fazer um networking com outras pessoas, outros empresários e tal. Todo final de semana eu venho para cá, para esse lugar aqui que se chama Casa da Guia, para tomar um pequeno almoço. Simplesmente eu sento, troco ideia com um, troco ideia com outro, tá? Aqui é um lugar muito bom para você conhecer pessoas. Então, todo final de semana que eu posso, lógico, eu venho para cá para conhecer gente, sentar, tomar um pequeno almoço ao ar livre. Vamos ver como que vai ser agora na parte do inverno, mas no verão eu gosto muito de vir para cá. Aqui é um lugar muito, muito bacana. Aqui tem restaurantes, barzinhos e também tem alguns cafés aqui. Então dá para você vir para cá desfrutar. Aqui é um lugar muito familiar, você que tá vindo com a sua esposa, com seu filho e tal. Tem lugares aqui para você ficar com as crianças. É bem da hora. Então vamos lá ao que interessa. Gente, hoje em dia, Portugal está ficando complicado de viver, tá? Principalmente se você ganha um salário mínimo. Porque as coisas estão aumentando a cada dia. E tá aumentando demais. Gente, não é só arrendamento. É outras coisas também. Cara, no Brasil, quando eu tava no Brasil, eu morava com a minha mãe fazia as compras do mercado, e eu, assim, a minha mãe pagava a luz, e eu, assim, nem queria saber de quanto que era a luz, a água, quanto que era as coisas que ela comprava no mercado, se tava caro, tava barato, eu nem entendia nada disso. Mas, agora, eu morando sozinho aqui em Portugal, eu mesmo desenrolando a minha vida, cara, eu tenho visto, cara, o que minha mãe passava lá atrás. De, assim, ficar analisando o preço de uma coisa, o preço de outra. Ver qual mercado que é mais barato, o que é mais caro, o que vale a pena comprar de um lado, o que vale a pena comprar do outro. Então é o seguinte, bom dia. Então é o seguinte, hoje eu tô aprendendo a fazer tudo isso. Porque assim, eu não tô aqui pra ficar esbanjando dinheiro, jogando dinheiro, comprando coisa cara, não. Eu não tô aqui pra fazer isso, né? Então, quando eu posso economizar, eu economizo. Gosto sim de comer minhas coisas, de comprar minhas coisas e tal. Mas assim, a partir do momento que eu puder economizar, eu vou estar economizando. Então, hoje eu tenho visto de perto como que é as coisas. Gente, a inflação está aumentando, que é um absurdo. Agora o governo, nesse mês de outubro, ele vai dar um dinheirinho para as pessoas, né? Vai dar um dinheirinho para as pessoas, 125 euros, para suprir a inflação. Para calar a boca um bocadinho das pessoas em relação à inflação. Gente, me ajuda aí, 125 euros num mês só, né? E pronto, é complicado, mas vamos lá. Então, pessoal, as coisas hoje aqui em Portugal tá ficando difícil.
tá muito caro. Então é o seguinte, eu, quando eu vou tomar uma decisão, eu coloco muito na balança. Olha, será que isso aqui vale a pena? Será que não vale a pena? Será que eu preciso me preparar um pouco mais? Será que eu tenho que entender melhor como que o lugar lá funciona para eu não quebrar a cara? Ou como que determinada coisa funciona para eu não quebrar a cara? Eu penso muito dessa maneira, tá? Então, tô passando isso para vocês porque tem muita gente vindo para cá. Gente, olha que lugar massa. Aqui é um restaurante, olha. Aqui é um restaurantezinho. E tem a vista pro marzão aqui embaixo, olha. Olha o oceano aí, coisa linda. Ó, que top. E aqui também tem outro restaurante. Da hora? Então, eu faço isso pra minha vida. Então tô passando isso aqui pra você começar a fazer e analisar pra sua vida também. Por quê? Cara, são poucos youtubers, poucas pessoas que falam isso que eu tô falando pra vocês aqui. Então assim, o mercado está ficando caro. Está ficando muito caro. Tá? E cara, é por isso que as pessoas aqui, elas se matam de trabalhar. Se matam de trabalhar para poder fazer um dinheirinho a mais, né? Vamos dar um exemplo. Tem gente que eu conheço que tem 2 empregos. Tem 3 empregos. Cara, é coisa de louco. Tem um amigo meu, né, que ele trabalha de segunda a sexta num lugar, sábado ele trabalha num outro e no domingo ele trabalha num outro. Então, ele tá assim, sem folga. E olha que ele tá aqui há muito tempo, 14 anos, né, aqui em Portugal. Então, o cara tá trabalhando em 3 lugares para poder fazer grana. Fora as outras pessoas, né? Que durante a semana, de segunda a sexta, trabalha num e no final de semana faz uma outra coisa. Ou tem aquelas pessoas que trabalha de segunda a sexta até as 5, 6 da tarde e depois vai fazer um part-time à noite. Então, assim, cara, aqui a gente trabalha demais. Porque se você depender só de um salário mínimo, você não vai conseguir manter, vai ter aquela famosa qualidade de vida que as pessoas pregam para você aí na internet, tá? Qualidade de vida para mim é você ter dinheiro o suficiente para bancar suas despesas, bancar o seu lazer, ajudar a sua família, tá? Você ter acesso à saúde, à educação, a um tempo de qualidade para você curtir também as coisas que você gosta. Isso para mim é qualidade de vida. Agora vem uma pessoa há um tempo atrás aqui no canal e falou que qualidade de vida, mesmo ela sendo pobre, só de ela estar em Portugal, ela já está tendo qualidade de vida. E não é bem assim que o negócio funciona, não. Tem muita gente que fala muita coisa sem saber como que aqui na realidade o negócio funciona. Quero ver tá aqui. Vem pra cá e na realidade aqui, no dia a dia, você vai ver como que o negócio é. E depois você me fala. Então, pessoal, antes de você sair do Brasil, antes de cair no mundo, antes de ir atrás dos seus sonhos, pesquisem bastante, prepara o psicológico e junta dinheiro, tá? Porque, meu irmão, Portugal não é mais aquilo que era antes. Infelizmente, não é mais, tá? Ah, Iago, mas você tá aí, você não vai embora. Lógico que não, já tô aqui há 4 anos. Já, assim, quando eu cheguei, tava muito mais tranquilo do que hoje, né? E cara, tem gente que me pergunta, Iago, se você fosse para Portugal hoje, começar literalmente do zero, eu não vinha para cá com menos de 3 mil. Não vinha com menos de 3 mil euros. Porque eu sei como que a realidade tá aqui agora. Como que a realidade tá aqui hoje. Então, eu não me arriscaria vindo para cá com pouca grana, pra eu quebrar a cara, eu me enrolar. Pode acontecer de dar tudo muito certo. Gente, queria sentar em algum canto. Pode acontecer de dar tudo muito certo? Pode sim, senhora. Mas também pode acontecer de dar tudo errado e você ficar mais ferrado do que você tava no Brasil. Então, Portugal tá caro, tá? Pra realidade, pro salário de Portugal, as coisas aqui para viver, para se manter hoje, está muito caro. Eu sei que as pessoas não curtem, não gostam de vídeos desse tipo, dessa maneira, mas eu preciso falar isso para vocês. Eu não tô aqui para mentir para ninguém, eu tô aqui para te dar o papo reto, tá? É por isso que eu falo, sempre falo, pessoal, vocês têm que aprender. Deixa eu tentar colocar isso aqui. Sempre indico as pessoas aprender uma nova habilidade
aprender uma nova profissão, aprender a trabalhar com algo que vai te pagar bem. Porque, meu irmão, viver no limite não vale a pena. Viver como pobre não vale a pena. Viver contando moedinha no final do mês não vai valer a pena. Para que que você está saindo do Brasil? Para viver no limite, para viver na escassez, contando moedinha, não vale a pena. Aprende uma profissão nova, aprende a trabalhar com a internet. Está tendo muita oportunidade aqui em Portugal para quem trabalha com a internet. Fica por dentro disso tudo. Vem para cá, vem com a mente aberta, não vem com aquele pensamento limitado do Brasil. Não vem, tá? Porque vai dar ruim para você. Eu vejo outros youtubers que falam a verdade também, falando que hoje em dia Portugal tá caro. Tá muito caro para se viver. Então, agora imagina, você tá vindo para cá em busca de qualidade de vida, de melhoria para você, para sua família, né? Agora imagina, você vir para cá, ter que trabalhar em 2, 3 trabalhos, você não ter tempo para nada, chega em casa destruído, né? E não fazer dinheiro, né? Você vai fazer para se manter. É isso que você literalmente quer para sua vida? Acredito que não. Acredito que não é isso que você quer para sua vida. Então, presta atenção em tudo que eu estou falando aqui. Eu sei que as pessoas não gostam de ouvir isso daqui. As pessoas não gostam, tá? As pessoas gostam de ouvir, assim, as coisas bonitinhas. Igual os outros youtubers falam para vocês aí. O meu intuito aqui é falar a realidade para vocês. Não quero esconder nada de ninguém. Que as pessoas, os outros, tem muitos youtubers aí, né, que fazem tudo pelo like, tudo pela visualização, porque eles dependem disso para sobreviver. Eu não. Opa, como está? Então, eu sou diferente. Eu sou muito diferente. Vem cá. Pode vir aqui, chega aqui. Eu sou diferente, entendeu? Então era isso que eu queria passar para vocês. Vou falar com o pessoal aqui, tal, que eu não vi há um tempo. Como é que você tá, mano? Como você tá? Tudo tranquilo? Tô bem, e você? Gente, beijo grande e até a próxima. Tchau!